levou a mercadoria onde ia, a parte da mercadoria envenenada, né? Então, os 3 litros de pinga ele não envenenou, por causa que se ele envenenasse, quem também morria era ele. Porque eu fazia, ia ele beber, né? E tava o puro em cima do cheiro. Eu falei pra ele, olha, capitão Lampião, o senhor é cego de um olho, mas do outro o senhor enxerga bem. Olha aí. Falou, ih, rapaz, parece ter um puro em cima. Falei, parece não, tá tudo envenenado, abdito. No entanto, apesar de possível, isso não pode ser comprovado. Cego de um olho, mas com o outro o senhor enxerga até demais. Uma pergunta fica no ar. Se Lampião descobriu a traição, por que então não desconfiou que atrás do veneno viriam os soldados?